Veremos a seguir como conectar a Africa Twin e a Africa Twin Adventure Sports ES com o Apple CarPlay. Um dos diferenciais da Africa Twin e Africa Twin Adventure Sports ES é a possibilidade de espelhamento de diversos recursos do smartphone Apple na motocicleta. Vejamos a seguir como realizar e utilizar estes recursos. Para conectar a motocicleta com o Apple CarPlay, certifique-se que o telefone esteja com todas as atualizações em dia. A conexão via Apple CarPlay está disponível a partir do iPhone 5 ou versões com iOS 10 ou mais atuais, compatíveis com o Apple CarPlay. Para realizar a conexão, siga os passos a seguir. 1. Realize o emparelhamento do telefone com a motocicleta via Bluetooth. 2. Agora faça o emparelhamento do headset intercomunicador com a motocicleta. Para usufruir de todos os recursos do Apple CarPlay, é necessário que pelo menos um headset intercomunicador piloto seja emparelhado via Bluetooth com a motocicleta. 3. Conecte o telefone na entrada USB disponível na motocicleta com o cabo do telefone. 4. Será solicitada permissão para conexão na motocicleta e, a seguir, no telefone, solicitará permissão para acesso aos dados do Apple CarPlay. 5. Assim que forem concedidas todas as permissões, aparecerá o ícone do Apple CarPlay na barra de status da Africa Twin, bem como no interruptor de página, ficará disponível a opção Apple CarPlay. 6. É possível navegar entre as aplicações disponíveis, entre elas mapas e demais recursos de áudio. As opções da tela do Apple CarPlay são: aplicações recentes, data, hora e sinal do celular, lista de aplicações, assistente de voz, Siri. Lembrando que para voltar ao menu da Africa Twin, clique no ícone da Honda disponível no menu do Apple CarPlay.